medida, a gente vai ganhar. A gente vai até a linha de fundo se for preciso. Se for preciso correr e voltar, a gente vai fazer isso quantas vezes for preciso. A decisão é de vocês. O porquê é que vocês estão longe da família de vocês. O porquê é que vocês sofrem e lutam todos os dias. Porque vocês acreditam no que vocês fazem. Porque vocês acreditam no sonho de vocês. A gente voltou diferente nessa pandemia. A gente voltou mais forte. A gente voltou mais unido. A gente voltou mais preparado. Quem vai chamar a responsabilidade é o time gaúcho. Começando zero, a gente vai começar do zero. E vamos se doar uma pela outra. Uma pela outra. As 18 que estão aqui, mais a comissão técnica. Vamos lá, eu confio em todas vocês. Bom jogo pra nós. Eu acredito que com esse grupo, nesse dia, com esse clima, nesse campo, contra elas lá, não vai ter outra oportunidade. Não vai estar. Talvez eu não esteja aqui, talvez a Ju, talvez a Pri. Então vamos fazer valer a pena. Porque é hoje. Não tem depois, não tem amanhã. É, o gosto da derrota é horrível, mas o da vitória é incrível. A gente ganhou contra o Minas, ganhamos contra o Vitória, e é muito bom, o clima fica muito bom. A gente está num ambiente muito bom depois da pandemia. Então vamos aproveitar, vamos levar essa alegria lá para dentro, vamos ganhar, vamos sair daqui feliz, vamos entrar todo mundo junto, sair todo mundo junto, feliz com os 3 pontos. Autorizada, bola na área, olha a cabeçada, tocou na zaga, batida, gol! São as jogadoras do Tricolor, olha a chegada perigosa na cara do gol, vai pintar, defendeu, voltou a batida, gol do Grêmio! Gol do Grêmio, Karina, dona da camisa 10! Back, lançou na área, olha a confusão, olha a batida, gol do Grêmio! Marisa. Marisa, dona da camisa 8, na marca de 40 minutos do segundo tempo. Marisa. Não é uma jogadora e uma treinadora, é nós, é o grupo. Nós, todas vocês fazem parte disso, tá? E hoje a gente mostrou que o grupo do Grêmio saiu daqui vencedor e a gente fez história hoje. Parabéns, parabéns pra todas. Hoje eu senti de verdade, hoje eu senti de verdade. Sabe, o negócio senti de entrar no campo confiante, a gente saber que era o nosso momento, que era hora da gente pegar nessa história no Mineirão. E caralho, é só dizer assim, ó, muito obrigada pela postura que vocês tiveram. E lembra que a Kika, né? Cadê aqui? A Kika falou, né? O gostinho da derrota é amargo demais, mas o da vitória é gostoso demais. Então aproveitem esse momento e não percam essa sede de querer sentir esse sabor. E não esperem perder de alguém para ter que lembrar o quanto é amargo o sabor da derrota. Que é postura. E que se a gente se comportasse como derrotados, a gente ia ser derrotados. Se a gente se comportasse como vencedores, a gente ia sair daqui vencedor. Hoje a gente se comportou, teve postura e a gente mereceu ganhar. Então parabéns para todo mundo. Então, a gente veio aqui e provou que a gente tem um time bom, sim, e tem que respeitar o nosso time, sim, porque a gente tá entre os 5, entre os 4, não sei que posição a gente tá agora. A gente tá e online. E vão ter que nos respeitar. Nas cabeças. E vão ter que nos respeitar. E é assim que a gente vai indo. E é assim que a gente vai ganhando espaço.